sou a Hatimitsu e no vídeo de hoje vou ensinar para vocês como fazer esses bolinhos de feltros bem fofinhos e bonitinhos. Você pode usar eles para enfeitar o seu cantinho ou o seu ateliê, ou também usar eles como porta-alfinetes, igual eu fiz com esse daqui. Então vamos lá que eu vou mostrar o material para vocês e vou ensinar de pertinho como fazer eles. Ikimashou!
vídeo de hoje foi esse então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o seu curtir, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo com seus amigos e nos vemos no próximo vídeo. Bye, bye!